galera, nem começou o rolê, eu já tô parando pra comer. Vou comer. Vou passar no posto aqui, ó. Tem um posto aqui na rotatória, do outro lado dela. Pegar um salgadinho ali, sei lá, pão de queijo, alguma coisa aí, vou comer e já continuo descendo. Aqui, o DH do nosso lado. Tudo aqui. Vai embora, até lá embaixo. E vem lá de cima. Ah, então é isso aí, eu vou comer. Comer, tá escutando as moedinhas no bolso? Ó. Duas moedas. Olha, mais uma pessoa chegando aí, encontro de bikers. Vou comer rapidinho aqui, né? Pãozinho de queijo miserável. Caralho. Vamos voltar lá pra pista já, galera. Fazer mais descidas e mais descidas. Nossa! Ah, tá ventando. Mas quase deu. Caiu? É que eu vou na sua roda agora, hein? Tentar ir o mais perto possível. Vamos acompanhar o Canuto aqui. Vamos pelo Cocó pra ver essa imagem bonita. Peguei o pulão do Canuto de lado. Depois é minha vez. Nossa! Bati lá no final também. Aqui nós vamos colar. Porra, o Canuto não para, mano. Achei que ele ia finalizar já aqui nessa parte. Sai fora, não faça esse negócio aí não. Essa da hora vem atrás, esse poeirão que está subindo. Tá louco. Oh, não vou até o final não, hein? Se você for, o problema é seu. Beleza. Vamos para mais uma. E aí, vamos pro pulão? Sai, filha da puta! Quase caí de cabeça! Tomaram o cu! Nossa senhora! Putz, que gelo, que cagaço que deu! Mano, sai fora! Sai fora! Vou até sentar aqui que essa eu gelei. Já era. Mano, desci de 12 a rampa. Qual? Do pulão, 12 metros. É mesmo? Embicou? Embicou demais. Só quando você segura. Sim. E já imaginando. Segura e tranca o cu. Segura e tranca o cu. Achei já que eu ia comer umas 4 pedras. A GoPro ia pro saco, que ia cair ralando ela. Você faz assim na rampa. Tum, tum. Aí você... Crem Deus, Pai. Todo poder. Não. Olha lá, vai embicando assim, ó. Se bobear, acho que filmou até pra trás a câmera, assim, invertido. Bom, nós vamos explorar o outro lado aqui do DH, ó, que tem esses pinheiros. Aqui, ó.
Aqui é esquema fazer aqueles de com madeirinha, tudo. Mano, aqui dá pra fazer muita coisa da hora. Só vim com a motosserra aí, ó. Oh, vamos fazer um drop, esse dropzinho reto aqui, ó. Tá desgreto. Vai lá? Novo DH das Torres aqui, DH dos Pinheiros. Aqui tem um dropzão, ó. Vou colar aqui perto do canuto. Quase, mano. Agora aí desce qualquer lado. Se quiser descer pelo outro lado, ainda é maior. Se quiser descer lá por trás, nós vem contornando e sai aqui na frente. Descer por lá? É. E aí desce pra... Desce vindo e sai aqui. Vamos ver se dá? Vamos lá olhar aqui do lado. Saiu de traseira. Aí eu vi a pedra vindo. Falei, vou tacar pro outro lado. Só que na hora que eu vou tacar pro outro lado, vai bater o câmbio na pedra. Nossa. Eu, bicho, ela só bati o pé assim, ó. Eu vi só você pulando. Descer por lá, ó, aqui sim. Quer ir pela frente? Vamos? Eu não sei onde eu vou passar. Ah. Tem uns troncos aí, ó. Só nós ir pulando ele. Deixou a bike aí já? Tem muito tronco aqui. De lado, que lado? Eita! Ô, louco! Vixe, eu errei todo o caminho agora. Nossa! Você é louco, quase que você deu de cabeça no muro. Vamos só pra finalizar o vídeo agora. Se tiver com áudio ou sem áudio, é nóis, valeu. Curte, comenta, compartilha, se inscreve nas redes sociais. E é isso. Ô louco, mitei o canuto, joguei a bike lá na curva também. Vai que eu tô na bunda. Vai, vai, vai. Vamos fechar essa tela embaixo já. Comendo muita terra aqui nos olhos, porque eu tô sem meu gago. Olha, tô comendo terra desgramada ainda. Joga mais poeira na cara. Isso aí, galera. Valeu. Valeu, rolê. Descida pra fechar. Fechou bonito. É isso aí. Falou. Falou pra vocês, galera. Tchau pra todos. Vou ficar aqui na minha casa. Mudei de casa, moro aqui agora. Muito obrigado aí. Deixa eu pôr aqui, ó. Aqui é meu quarto, eu chego e durmo aqui. Beleza. Tchau pra todos e até a próxima.